Uma menina de 10 anos perdida numa densa floresta da Louisiana após sair de casa, num episódio de sonambulismo, foi salva no dia 15 de setembro, graças a um operador de drone que a avistou usando imagens térmicas. A criança estava a cerca de 3 quilômetros de casa. Estatísticas recentes compiladas por uma empresa líder mundial em tecnologia de imagens aéreas mostram que drones estão diretamente envolvidos na salvação de mais de 1.000 pessoas espalhadas por 40 países diferentes. Só na América do Norte foram 312 casos registrados. O primeiro resgate conhecido foi em 2013.